quando realmente um medo ele é um momento agradável, que nos traz assim, grandes sensações, nós não podemos perder a oportunidade de ressaltar alguns detalhes. Por exemplo, cada um das crianças que pisam nesse tatame vem com uma proposta. Normalmente os pais vêm com a intenção de livrar. Alguns vêm por indicação médica, outros vêm por indicação psicológica, outros vêm pela indicação dos próprios pais para vir realmente desenvolver um trabalho disciplinar que às vezes os pais não conseguem dar. Uns vêm para manter a postura marcial, treinar a perda de peso, então vêm por eles motivos. E nós, como divulgadores do concurso, procuramos colocar toda a sabedoria da arte em cima das crianças, em cima desse conhecimento. Por quê? Porque as crianças, elas são as bases para que sejam futuros professores. Nós temos muitas crianças que iniciaram, 8, 10 anos, são excelentes professores. São pessoas que tiveram assim, grandes realizações fora do tatame. Porque a academia educa não só aqui dentro, mas educa fora. Isso é comprovado constantemente. É algo para falar de tipo, 2, 3 horas, dos benefícios que traz. Se nós pudéssemos falar, nós colocaríamos assim, não falaria 100%, mas 99% eu falaria, porque todos que vêm melhoram. Graças ao quê? Graças, primeiro, à credibilidade de vocês. A gente já começa agradecendo a confiança de vocês que estarem trazendo os seus filhos para cá. E nós, sempre agradecemos os professores por essa equipe. E só eu não faria isso. Eu preciso de uma equipe para ajudar. Se eu estou numa reunião, estou falando. Então, todos nós conversamos. Se tem alguma diferença para ser ajustada, nós ajustamos, porque eles são mais importantes para nós. Porque eles são resultado dos adultos. Futuramente, vão ser excelentes professores. Então, a gente pega esse momento para agradecer a confiança. E nesse embasamento de agradecimento, eu quero também aproveitar, para mim, para nós, esse ano é um ano muito especial para nós. Eu, como muitas vezes, fui convidado e sempre recusei, mas esse ano eu falei que vou fazer algo diferente, vou aceitar. Então eu, como dirigente desse espaço da nossa escola, fui convidado para ser vereador e representar na Câmara de São Caetano. E já que nós estamos fazendo um trabalho tão bonito com as crianças, com a população de São Caetano, nós vamos estender isso de uma forma mais abrangente. Porque sozinho ninguém faz nada. Você precisa ter apoio. A mesma coisa, eu, querendo passar conhecimento para eles, eu sozinho não conseguiria. Mesmo com tanto conhecimento, não conseguiria. Eu preciso de uma equipe. É graças a eles que nós conseguimos fazer o trabalho. Aqui na nossa cidade é a mesma coisa. Se você fizer sozinho, você não consegue fazer. Então eu tive de tanto bater na porta e receber não, eu resolvi aceitar o convite e me candidatar esse ano como vereador para estender todo esse trabalho para a cidade. E é o que nós vamos fazer agora. Então a gente pede primeiramente licença, porque às vezes você pode já ter alguém aí na família que já escolheu. Mas se porventura você não tiver, eu estou aí já oferecendo, já próprio meu mundo, o mundo investe de os candidatos, para que a gente possa divulgar e fazer um trabalho assim, merecedor e possa estender tantos benefícios na área do esporte. Eu não vou fazer algo que eu não sei. Você me pergunta outra situação, não vou falar. Mas na área do esporte, nós sabemos o que fazer, porque afinal de contas são 29 anos, aqui em São Caetano, e 37 experiências. Então, eu vou usar a minha experiência na luta para desenvolver. Tá? Novamente, eu peço permissão, desculpa ter falado da parte política, mas é importante na divulgação. 11-0 e mestre de hoje. Obrigado. Deixa vocês ficarem no chão, vira para cá. Tocar a fala.